Você sente que todos os seus centros de força estão em sintonia com a sua vida, assim como este campo de arroz aqui atrás de mim está em sintonia com a terra, com a água que corre, com o céu e com as pessoas que cuidam desse terraço de arroz? Se você não sente que você está nessa sintonia e os seus centros de força ou chakras estão trabalhando de uma maneira eficaz para que você mantenha essa sintonia, você precisa ouvir o que eu tenho a dizer. Eu quero compartilhar com você mais um ensinamento que eu aprendi aqui na Ilha de Bali. Eu estive com alguns curadores aqui em Bali e compartilhei com você um pouquinho desses curadores no meu Instagram, no Facebook e também aqui em algum outro vídeo que eu fiz. Mas tem algo que foi muito peculiar e que me chamou a atenção em diversas ocasiões, é que os curadores dizem: engula o seu ha-ha-ha. Muito bonitinho. Então, um deles me examinou e percebeu que o meu segundo chakra, esse aqui do umbigo, não estava funcionando adequadamente. Então, ele me disse assim: o seu coração tem que chegar lá. E para você chegar no seu coração, engula o seu ha-ha-ha. E ele fazia assim: ha-ha-ha-ha-ha. Muito bonitinho, um senhor de 96 anos, algo assim. Então eu peguei isso para mim e diversas vezes aqui em Bali, em que eu estava com a Fernanda, que está filmando, com o Rafael, que está cuidando do som, e com o nosso motorista, o Coman, muitas vezes em que eu ri de felicidade por alguma coisa, ou porque eu achei algo engraçado, ou porque eu achei algo bonito, eu me lembrei desse ensinamento e engoli o sentimento, levei ele para o meu coração. E do coração levei ele para todos os outros centros de força, os outros chakras. E realmente percebi que isso funciona. Então, o que eu quero compartilhar com você é esse antidepressivo natural. O antidepressivo natural é que a gente, mesmo que a gente esteja numa situação ruim na vida, num desafio desses, né, que o mundo traz para a gente, em algum momento, qualquer que seja, a gente vê algo engraçadinho, a gente vê uma criança, a gente vê uma cena da natureza, um amigo conta uma coisa engraçada, a gente vê uma das palhaçadas políticas do nosso país, tantas coisas que a gente tem um divertimento interno, ou a gente vê uma beleza fora. Então, presta atenção nesse sentimento bom e engula, interiorize. Leve para o seu coração primeiro, porque o coração é aquele que mais sofre de todos os centros de força. É aquele que se fecha e quando ele se fecha a gente não consegue conectar com nada. E o sentimento que vem é esse de depressão, de desconexão com a vida. Então vamos reconectar com a vida por nós mesmos, sem precisar de nenhum elemento externo. A cura para nós não vem de fora, a cura vem de dentro, da sua relação com tudo que é bom. O universo é perfeito, a vida é perfeita e você certamente é perfeito. Pegue então
esse pedacinho de felicidade, ou se você tem muitas alegrias, sorria, dê uma gargalhada e engula o seu hahaha. Ok? Se você está gostando aqui do canal e de tudo que eu tenho compartilhado com você, eu te convido a assinar o canal, acionar o sininho de notificação, conhecer as nossas outras mídias sociais, o nosso website, spiritcoaching.com.br e tudo mais que eu tenho feito por aí. Deixa aqui o seu comentário para mim. Não esqueça, engula cada momento de felicidade, de achar engraçado e leve para o seu coração. Um beijo.